Olá, meu povo, bom dia! Tudo bem? Primeiro eu quero te desejar aí um maravilhoso feriado. E também quero aproveitar para agradecer a todo mundo, né, que está chegando aí no meu canal, que está interagindo comigo, que está mandando mensagens maravilhosas, né? E até mesmo divulgando o canal aí para seus amigos. A gente vai de pouquinho em pouquinho, né? Uma hora a gente chega lá. Mas é isso, gente. Estou aqui como líder Natura e hoje vou te mostrar um presente que esse é poderoso, né? É essencial. Essencial é poder ser. Olha só, nós vamos conhecer o que vem, preço, frase, economia, se é duas opções, se tem acessório. Gente, até parece que vocês não já viram, né? Vocês já viram tudo, mas agora eu vou te mostrar novamente, falar um pouco dele aí, do meu jeito, na minha versão, do jeito que eu acho, né? Que aqui na minha região, como é que tá indo, né? Como pode acontecer ou como vai acontecer, né? Nem tudo a gente acerta, mas a gente tenta, é isso? Antes disso, tá curtindo esse canal, se inscreva, deixa like, dúvida, tô aqui, como eu falo sempre, né? Vou respondendo, às vezes eu demoro, mas eu respondo. Uma hora eu abro uma mensagem, daqui a pouco eu vejo outra que eu pulei, e aí eu vou respondendo, tá certo? E se eu não te respondi ainda, manda de volta e me cobra que eu vou te responder sim, tá certo? Bora lá. Então, ó, revista Ciclo 8 em mãos, como eu venho falando, primeira revista do Dia dos Namorados, Ciclo 9 é a segunda e última, e aí começa a paz, né? Então, hoje eu vou falar deste presente aqui, ó, essencial. Essencial é poder ser, tá? Feminino, tem acessório, duas opções, e nós vamos conhecer ele agora. Ai, que susto, gente. Eu moro numa vila e as pessoas entram, né, para trazer seus cachorros, olha só. Então vamos lá. Presente Natura essencial feminino que vem. Bora lá. Delpafan feminino 100ml, ó, esse aqui, tá, gente? 100ml. Desodorante corporal 100ml também, esse aqui. Lembrando que esse essencial é o clássico feminino, ó. Primeiro que foi lançado, o primeiro essencial feminino que foi lançado é esse aqui que a gente chama de clássico, né? Ou se você também olhar na revista, o essencial, ele tem nome. Essencial Oud, essencial floral exclusivo, essencial Oud pimentas, essencial Oud vanilla, essencial exclusivo, essencial mirra, né? Essencial, e assim vai. Se tiver só escrito essencial, é porque é o primeiro que foi lançado, tá certo? E também vem uma barra de sabonete de 110 gramas, não é 90, ó, 110 gramas e exclusivo. O Del Corporal e o sabonete são exclusivos, junto com uma sacola de tamanho P. E aí, esse presente teria o valor de R$ 315,70. Lembrando que no ciclo 8 terá reajuste de preço, né? Então, o essencial sozinho terá um valor diferente. Tá certo? E aí a Natura colocou esses três produtos, Delpafan, Del Corporal e barra de sabonete 110 gramas por R$ 189,90. Economize R$ 125,80 enquanto durar o estoque. Primeiro, a Natura ama colocar este essencial nas imbatíveis. Fica de olho, tá? Né? Se você consultou Natura, fica de olho, porque a Natura ama colocar essencial nas imbatíveis. Segundo, não conheço a fragrância, quero provar? Tá aqui, ó. Levanta, sinta, prova, experimenta, conheça e compra. Tá certo? Olha aquela frase maravilhosa que a Natura colocou. Ritual de banho e perfumação com poderoso buquê floral e toque sedutor de madeiras para presentear seu amor com elegância e sofisticação. R$ 189,90, ó. Delpafan, Del Corporal, barra de sabonete 110 gramas, produtos exclusivos, tá? Nem sempre vem. E o preço que tá maravilhoso, né? R$ 189,90. E agora nós vamos conhecer a opção com necessaire, ó. Ou com acessório, né? Não é necessaire, mas é um acessório, tá? Vamos lá. Presente Natura essencial feminino com acessório que vem. O Delpafan, o Del Corporal, a barra de sabonete e bolsa tiracolo. Tá aqui, ó. Fechadinha pra te mostrar, ó. Tá aqui, tá? Vou te mostrar. E
sacola especial de presente tamanho M. Olha o valor, gente. Esse presente teria o valor de R$445,70. E a Natura colocou inteirinho e completo com bolsa tiracolo por R$254,90. Economize R$190,80. Eu já vou logo te falando. Esse presente, com essa bolsa tiracolo, ela já veio, tá? E da outra vez, esgotou. Então, gostei muito, corre, fala com seu consultor, né? Gostei muito, corre, entra no espaço digital, de preferência no meu, e compra. Sabe por quê? Ele vai esgotar, esse presente vai esgotar, gente. Olha só. Então, o presente Natura Essencial Feminino com acessório que vem Del Parfum, Del Corporal, barra de sabonete, bolsa tiracolo e sacola de tamanho M para você colocar o presente e entregar aí para o seu amor. O presente teria o valor de R$445,70 por R$254,90, economiza R$190,80 e o estoque, cuidado com ele, tá? Saia na frente. Se você é consultor Natura, aproveita, já fala com seus, né, com seus clientes, porque esse presente ele não dura muito tempo. Lembrando que quando tem imbatível é sem acessório, não é com, tá? Bolsa moderna e estruturada em couro sintético rosé, com alça de mão e alça a tiracolo regulável. Perfeita para diversas ocasiões e para compor vários looks. Eu adorei, eu achei maravilhoso. Eu quero provar o essencial, ó, tá aqui nessa miniatura, gente. E eu não vou abrir esse presente, porque eu irei... delícia. Vender, tá? Mas a bolsa eu vou abrir pra te mostrar sim. Aqui na caixa tá dizendo assim, ó. Para quem é protagonista de sua vida e descobriu as diversas maneiras de conjugar o verbo poder. Poder inspirar, poder transformar e poder realizar. Essencial é poder ser. Um floral intenso, poderoso buquê floral de jasmim e violeta, com um toque sedutor de notas de madeiras preciosas, enriquecida com pitanga, ingrediente natural da biodiversidade brasileira, composição sofisticada e elegante. Um clássico da perfumaria. Maravilhoso, tá? E agora, vou aproveitar para te mostrar aí bolsa tiracolo de essencial, ou melhor, do presente essencial. Vamos lá, vamos conhecer. Olha, gente, que graça. Eu até já tenho vídeo mostrando ela, né? Eu já tinha mostrado essa bolsa em outra época. Inclusive, aquela que eu mostrei tá aqui, gente. Eu tô abrindo outra novinha pra você, exclusivamente pra você. Ó, então ela tem um formato de um envelope, né? Não parece um envelope de carta? Ó, dos lados, tá? A parte de baixo, aqui, ó, ela fecha assim, ó, tá? Ó, prende aqui. Tá? É tipo um imã, né? Ó. Tá? Então, prendeu, fechou. Tá certo? Ó. Ela faz até aquele... Ó lá. Ó, ó. Tá? Fechou. Aí dentro vem alça regulável. Vou mostrar pra vocês, mas dentro ela é assim, ó. Chiquérrima, maravilhosa, tá? Elegante. Vem... Ela é forrada assim por dentro, ó, gente. Tá dando pra ver que é forrada por dentro? Aqui vem essa divisória que dá pra colar grana, cartão, documento, do lado de cá, batom pra retocar na balada, na festa, onde você for. E até mesmo, né, pra quem tem miniatura, ó, perfeitamente vai caber na sua... na sua bolsa tiracolo, tá? É tanto necessaire que a gente guarda o nome na cabeça. Então, ó, tá aqui... A parte de dentro vem esse espaço também. Vou ver se dá pra ler, né? É, ou tá tão bem colocada, gente, que eu acho que não vai dar pra ler, não, ó. Material, tá? Tá lá no fundão. 70% PVC sem eftalato, 30% poliéster, tá certo? Cuidado aí na hora de você limpar, né? Paninho úmido, cuidado com produtos que tira ou que mancha ou que tira cor. Limpa com água, de preferência, né? Busca aí alguma coisa que você consiga limpar e deixar ela maravilhosa, bem limpinha. Alça regulável, ó. Você regula, ó, tá vendo, ó, tá? Aí você puxa, ou se você quiser abrir mais, ó. Ó, tá? Ó, tá certo?
Então, me fala aí o que que você gostou dessa bolsa tiracolo. Eu sei que vocês já viram, eu também já mostrei. Não sei se outras pessoas já mostraram, mas eu já tinha mostrado essa bolsa tiracolo. R$254,90, economize R$190,80. E aí, me fala, gostou desse presente? Agora eu quero dar uma olhadinha aqui na frente, na página de essencial, pra gente encerrar o vídeo, pra não ficar tão grande. Aqui, essencial, para presentear seu amor com elegância e sofisticação, né? R$315,70 por R$189,70 é o presente sem bolsa, tá? Ritual de banho e perfumação com poderoso buquê floral e o toque elegante das madeiras. Essencial clássico, primeiro que foi lançado. Lembrando que o essencial ele tem um valor de R$239. E aí você tá levando presente com Deu Parfum, Deu Corporal, barra de sabonete por R$189. Olha aí, gente, que tudo, né? Ou com bolsa tiracolo por R$254,90. Lembrando que só o essencial sozinho é R$239. Um grande beijo e até o próximo vídeo com outras novidades pra você.